go. Porra, a transmissão é ao vivo! Caralho, estamos aqui, meus heróis! Bom dia, boa tarde, boa noite, planeta, galáxia, multiverso, metaverso, somos nós, obsessões, mais um dia, mais uma quarta-feira aqui, e hoje a gente vai falar sobre um filme aí que o grande Matheus, que fazia um tempo que estava longe dos nossos papos, resolveu voltar e colocar esse filme para a gente conversar sobre ele. O filme que a gente vai trabalhar hoje é Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. Como é de praxe, você que já nos acompanha, não se esqueça de seguir a gente nas redes sociais, essas mexendo todas iniciais aí, a gente pula essa parte, só faz o que tem que fazer, beleza? E eu vou fazer a leitura da sinopse, que é o quadro inicial aqui do nosso papo. Lá vou eu, presta atenção, essa sinopse é importante. Em Doutor Estranho no Multiverso da Loucura, da Marvel Studios, a UCM desbloqueia o multiverso e expande seus limites ainda mais. Viaja ao desconhecido com o Doutor Estranho, que com a ajuda de antigos e novos aliados místicos, atravessa alucinantes e perigosas realidades alternativas do multiverso para enfrentar um novo e misterioso adversário. Meu Deus, só de ler essa sinopse, cara, e depois de ter visto o filme, eu vou começar falando que eu achei uma bosta esse Doutor Estranho, achei muito chato, cara. Ele é um dos caras mais babacas que eu conheço de heróis, assim, esse lance de fazer mantra, sair uma mandala de fogo, não tá com nada, eu acho ele um babaca. Mas enfim, esses são só os meus 2 centavos iniciais, eu tô aqui mais pra fazer a ciceronear vocês, e como sempre, quero ouvir vocês aí. Vamos começar a primeira rodada falando sobre o que vocês acharam. Vamos começar com o Leandro hoje, depois a gente passa pro Matheus, depois pro Vi. Ou então não, vamos começar com o Matheus, faz tempo que ele não veio, ele tá aqui hoje, eu quero ouvir o Matheus falar. Matheus, por que você colocou essa porra desse filme pra gente, querido? Muito obrigado, seja muito bem-vindo! Vocês estão me ouvindo? Tamo te ouvindo sim. Melhorou o áudio aí ou não? Tá ótimo. Não, beleza, coloquei aqui o celular. Mano, que bom estar de volta, tô feliz. Agora que a gente vai poder se encontrar aí todas as quartas-feiras novamente, depois de ter vivido aí uma jornada do herói aí nos últimos 2 meses, vamos dizer aí, né? E por que eu escolhi esse filme? Primeiro porque era um filme que eu queria ver, né? Na real, eu já queria ver já faz um tempo. Na real, eu queria ver o primeiro, né? E aí foi uma desculpa para ver esse filme. Tem 2 filmes, na verdade, da Marvel que eu queria ver. Um deles eu ainda não consegui ver, que é o Pantera Negra. E o outro é esse, né? O Doutor Estranho. Poderia ter escolhido o Pantera Negra, né? Era isso que eu ia falar. Por que você não colocou Pantera Negra? Eu acho que seria muito... Mas, enfim, vai, desculpa. Não, mas é porque, assim... A franquia da Marvel, os últimos filmes que eu vi, ou que eu vi trechos, ou que eu vi inteiro, eles todos ficaram, assim, um pouco chatos, assim, na verdade. Eles ficaram meio infantis, eles ficaram com uns enredos, assim, muito fracos, né? Mas não necessariamente os filmes de super-heróis são tão chatos assim. E eu levava a crer que, por exemplo, esses 2 filmes, o Doutor Estranho e o... Caramba, acabei de falar, mano. Pantera Negra. E o Pantera Negra, que seriam 2 filmes massa, assim, né? Por serem heróis que estão um pouco fora do eixo daquilo que a gente já conhece, assim, né? Talvez pudessem ter histórias diferentes, assim, né? Porque a gente sempre sabe, né? O Super-Homem, ele tem um problema lá em Krypton,
apesar do Super-Homem ser da DC, né? Mas o Super-Homem tem um problema lá em Krypton e ele cai na Terra. Todo mundo já sabe esse começo dessa história, né? O Homem-Aranha é picado por uma aranha radioativa. O Hulk tem um acidente lá no laboratório. O Wolverine é o bagulho lá que ele fica lá num lugar lá e instala um esqueleto de adamantínio nele. Então todo mundo já conhece essas histórias, né? Apesar delas serem histórias icônicas que vão se repetindo e continuam ganhando adeptos. E aí por isso que eu achei que pudesse ser bacana, assim, né? E o meu parecer inicial é o seguinte, cara. O filme é ruim mesmo. O filme é bem ruim, assim, apesar de, do ponto de vista de efeitos, fisicamente ser. Eu acho legal, eu gosto, assim, de ver. Mas em termos de narrativa, é uma narrativa muito. Não acontece nada, assim, no filme, né? E não tem muita construção de personagens. Desenvolve pouco o enredo do primeiro filme, que eu achei muito mais interessante. O primeiro filme eu acho que desenvolve um pouco mais, tem a história dele em si, né, como que ele se tornou super-herói e tudo mais. E é isso, para começar, eu acho que é isso. Lê, fala você sobre esse grande herói que o Matheus colocou aí. O que você achou desse filme? Você já tinha visto o primeiro filme, Lê? O inicial, o Doutor Estranho? Você que é uma pessoa de lá da alta, de alta estirpe, né? Um cara sofisticado. Você já tinha assistido Doutor Estranho? Assistiu também no Multiverso da Loucura agora, por obrigação? Eu assisti os dois, o Doutor Estranho e assisti o No Multiverso da Loucura. Aliás, o título do segundo é lamentável, né? No Multiverso da Loucura é qualquer coisa mesmo. É pior que tudo ao mesmo tempo e toda coisa que acontece agora e que eu nem nunca recomendo, não lembro o nome desse filme. Mas eu não me interessaria por um filme chamado No Multiverso da Loucura. E é curioso porque não é coisa de brasileiro, gente. No inglês, no original, é a mesma coisa. The Multiverse of Madness, né? Vou começar pelas coisas que eu gosto desse Multiverso da Loucura. Eu gosto da Wanda. Eu assisti a WandaVision, a série todinha, me captou fácil. Mas eu acho que todo meu gostar vai ter um mais. Eu acho que não era a hora da Wanda aparecer de novo. Acho que eles podiam guardar ela um pouquinho mais, sabe? Não sei, não sei. Não... Eu acho que a Wanda ali é a personagem principal do filme, inclusive. A Wanda é a mina ali, e a América também, ela tem um destaque, mas ela é uma heroína em começo de carreira ali naquela etapa da vida dela, né? E o Doutor Estranho, ele, como o Matheus falou, eu acho que ele emperra, né? Ele emperra, porque ele fica muito na história da Christine. E na história de que ele tem que perceber que ele é um cara babaca, né? Essa jornada do autoconhecimento que tantos heróis fazem e que o... Muito bom, Vini. O Vinícius falou assim: achei que invalidou todo o final da WandaVision e fizeram do jeito pior. Eu achei uma dó a WandaVision aparecer ali, sabe? A Wanda Vision não, a Wanda, porque o Vision morreu. Não, ela Não fala, liga, né? aqui vai ter spoiler, Porra! Porra! foda-se. Vai se fuder vocês todos! Eu ia assistir essa merda! Não vou, porra! Mataram o Visão? Mataram o Visão, cara! Fala no filme que ela matou o marido. Mano, mataram o Visão, caralho! Mas relaxa, Fê, em outro multiverso ele tá vivo. Sempre. Eu pensei que se o Thanos tivesse matado o Visão, velho. É esse multiverso aí como uma saída para os enredos, né? Porque se você jogou as coisas no multiverso, agora tudo pode acontecer, né?
Vou enriquecer de fazer filme porque qualquer coisa você relaciona com multiverso. Isso eu acho desleal. Desleal. Porque a galera nerd começa a achar as relações, né? E aí, esse multiverso, ele vira meio que o. A desculpa para tudo, né? Joga no multiverso. Ainda chama o multiverso da loucura, vai pro multiverso. Então eu acho que fica meio preguiça de roteirista, sabe? Parece um pouco isso. Eu não sei porque eu não leio os quadrinhos, como isso funciona nos quadrinhos, mas eu acredito que deve ser algo assim muito bem mais ordenado, muito bem mais interessante, né? Eu não sei, mas talvez esse Doutor Estranho nas HQs já tem esse rolê nas HQs também. Mas eu acho que talvez esse Doutor Estranho nas HQs você entenda ele como um personagem mais bem construído. Porque ele ficar nessa ideia de que, pô, eu sou prepotente, eu sou arrogante, então eu falo com o mestre do jeito que eu quero falar. Eu não admito uma derrota, eu não admito que me contrarie. É pouco assim, sabe? É pouco. Não justifica o nome dele, que é estranho, né? Embora seja o sobrenome, podia ser muito mais legal um Doutor Estranho. Muito mais legal do que o que é esse personagem que se mostra nos filmes, nos dois filmes, né? Não sei como é o universo aí da HQ. Acho que para começar é isso, tá? Já falei demais, mas eu gosto da ideia das dimensões. Acho isso fantástico. Eu gosto da ideia de relacionar com sonhos, pesadelos. E eu acho que aí você entra também num outro universo do herói, da personagem deles ali, né? Porque coloca em questão, né, o que é o sonho, o que é o pesadelo e o que vira o sonho, né? Porque a Wanda tá ali também por causa do sonho, né? Ela alimenta um monte de coisa por conta do quem viu a série, né? Por conta dos mundos que ela queria construir e ela tá nessa coisa, né? Ela quer ter uma família. Não é só isso, a Wanda, mas é o que mostra muito ali, né? Quero cuidar dos meus filhos, quero ter os meus filhos. E é mais ou menos isso por enquanto. O Vitor Stefano não falou. Então, vai lá, Vitor. Eu também quero mudar meu nome. Eu quero colocar o Wander no meu nome. Fala, Vitor, fala o que você achou de Doutor Strange. O Leandro veio com o da DC totalmente perdido aqui no nosso multiverso. Mas aqui pode tudo, foda-se. Eu descobri que a Mulher Maravilha era da DC e não da Marvel, porque eu fui vendo o Doutor Estranho e fazendo esse artesanato aqui, né? E aí. Porque é um filme para isso, você vai fazendo alguma coisa junto, né? Eu fui pesquisar a Mulher Maravilha. Eu falei assim, não, vou com a Mulher Maravilha, porque vou com a pauta feminista, vou lacrar. E Mas na verdade, a a Marvel também. DC, Fala aí, Matheus. a gente sempre diferencia a DC porque a DC é muito as cores dos Estados Unidos, né? Vários dos heróis da DC, eles são muito com as cores dos Estados Unidos. Não sei, assim, isso é uma coisa que ficou na minha cabeça, por algum motivo. Não que os da Marvel não tenham, né? Tipo, tem até o Capitão América e tudo mais. Ai, que eu vou falar desse filme? Vou tentar ficar no filme, porque é o que eu tava falando com o Lê até antes, né? Eu comecei a ver os filmes da Marvel agora. Eu finalizei a primeira fase agora, a gente já tá na quarta fase. Vai pra quinta, vai pra Eterna, Eternos, inclusive, que é um dos filmes dessa quarta. É o primeiro filme dessa quarta fase.
que eu vi também já. É, a primeira fase achei interessante, mas assim, nenhum filme realmente me empolgou a ponto de falar: caralho, que filmaço! Ah, que fudido! Acho que os únicos que eu realmente gostei de fato foi o Pantera Negra, achei muito legal, que eu fui ver no cinema na época. E o Doutor Estranho primeiro. Eu achei muito legal a lógica de ter um. Nossa, isso aqui tá muito ruim. Eu achei muito legal a lógica do Doutor Estranho. Eu acho interessante. É um herói diferente também. É um pouquinho do que o Matheus estava falando. O Thor é um cara que vem de outro planeta, é um deus. Ele é realmente o único outsider, né? É, o único que é não humano, aparentemente, né? É, não que eu conheça tanto para estar tá falando qualquer merda aqui. Mas até onde eu sei, é o único que não é humano. E acho que ele é um personagem que já tem quatro filmes, né? Inclusive tem um filme que está agora nos cinemas. O Vini fez uma live agora incrível, ótima, como sempre. Mas é isso. E é um personagem que eu sei que pelo menos a galera tá falando que não souberam tão bem aproveitar. Eu só vi o primeiro. O primeiro também tinha visto no cinema lá na época. E achado, ah, legal. Natalie Portman, show, né? Sempre bem. O Thor bonitão, né? E tem essa lógica de mudança de planetas. Achava isso super legal, mas não, olha que absurdo. Mas o Doutor Estranho primeiro eu achei muito legal e eu revi para a gente comentar aqui esse segundo. E esse segundo eu entrei no filme e super perdido. Quem é essa América? América Chávez. Eu falei, que porra dessa menina aí? Tá perdida aí. E daí aparece a Wanda. Quem é essa porra dessa Wanda? Não tenho a menor ideia, mas é óbvio, não vi todos os 72 filmes anteriores, né? Eu cheguei agora, tô chegando, galera, né? Faz parte. Eu sabia que tinha a Wanda por conta da série, mas eu não vi a série, e eu não saberia que a Wanda é a Feiticeira Escarlate também em algum momento, né? Que é um nome também que eu já tinha ouvido falar, mas eu não fazia a menor ideia do que fazia. E o filme começa com aquele povo gigante, aquela coisa. Como assim? Um povo do nada, velho? Um monstro gigantesco, coisa escrota, velho. Porque os outros filmes sempre são heróis, são ameaças mais humanas, né? Mais normais, digamos assim, vai. E daí depois chega e vê um povo do nada, sei lá, aquele povo com um olho, coisa bizarra. E daí ele tá invisível, e daí o Doutor Estranho faz uma gracinha e aparece. Que eu acho muito legal, o trabalho de mãos. Eu acho muito bonito. Os efeitos especiais das mandalas eu acho muito bem feitos, as aberturas dos multiversos. Mas os efeitos especiais, principalmente quando tem plano de fundo, ou quando eles estão num penhasco, muito mal feitos para o nível Marvel. Pelo menos me incomodaram. Os outros filmes anteriores achei muito melhores. Eu acho que nesse, pelo menos, me incomodou. Eu dava para ver que era tipo um chroma key, sabe? Os anteriores, não. Esse aqui era claramente um chroma key. Claramente eles estavam trabalhando ali numa tela verde, né, atrás. Então, isso, falei, ah, que bosta, pô. O primeiro foi tão melhor, nessa parte visual, pelo menos. E esse aqui com o multiverso, podendo explorar uma porrada de coisa. Achei muito foda a ideia, mas a execução em si é um filme de lutinha. É um filme de quem é mais forte. Basicamente é isso. É legal, coloca um antagonismo, né? Claro, tem lá um antagonista do Doutor Estranho, que é a Wanda, que é a feiticeira. Só que no resto, é isso. Quem é mais forte? É meu efeitinho ou seu efeitinho? Tipo, Street Fighter, sabe? Um negócio bobo. Ô, Fala aí. Vitor, é que o primeiro tem o Mads Mikkelsen, né? Primeiro, pelo menos, tem o Mads Mikkelsen, já é muito melhor, né? Não tô falando nem mal. Eu acho que as atuações são boas até, principalmente a Wanda. Mas a Wanda é uma coisa que eu quero trazer aqui à baila pro Fernando, que é o próximo a comentar. Eu achei oportunista até a presença da Wanda, e a Wanda me pareceu um arquétipo muito claro de uma mulher histérica. Tá Só. porra. E eu sei que ela não é só isso.
Mas ela não é só isso. Eu sei que ela não é só isso. Eu tenho total consciência que ela não é só isso. Né? Eu sei que tem uma construção baita forte sobre ela. Eu sei que ela esteve em um dos Vingadores, mas eu não vi. Eu sei que ela teve uma perda muito grande no passado, do irmão, se não me engano. É comentado no filme. Mas me parece uma mulher histérica que está atrás dos filhos. E essa mulher que quer essa perfeição da mãe. Achei que ficou raso a presença da Wanda no filme. Me incomodou. Eu, como homem, me incomodou a presença da Wanda como essa mulher histérica, basicamente, sabe? Porque sempre ela estava lá, daí do nada ela lembra dos filhos e ela, tipo, corrói, chora, e daí começa a jogar poderzinho na galera. É isso, eu achei tão mal feito. O Lê falou sobre o mau uso da Wanda, né? Talvez não devesse trazer ela agora. Não sei se é isso ou se não é isso, não posso falar porque eu não tenho conhecimento. Mas me incomodou bastante essa lógica. Eu gosto muito, só para falar do que eu gosto muito da lógica dos efeitos, né, sobrenaturais, desse livro dos abandonados, o livro do, né, o Darkhold, que eles falam, que dá esse poder. Eu acho que o Sondheim traz um pouco do terror que ele já está acostumado para o filme, principalmente com presenças, né, de demônios, essas coisas. Eu acho que isso é bem interessante. Só que no resto, é isso aí. É Street Fighter com carinhas da Marvel, para mim. E com uma mulher que está mal colocada, para mim. Foi mal colocada a forma como a Wanda está colocada no filme. O que você achou, Maninho? Mano, eu não fiz uma análise tão profunda assim da Wanda, não. Pra mim, ela foi bem assim. Eu não, a histeria é um tema que cabe ao Matheus, assim. A palavra, o conceito, o tema, a gente passa pra ele resolver. Mas, de modo geral, eu tenho acordo com você. Não sei se porque eu não vi a histeria, mas vi, tipo assim, eu acho a Wanda, tipo, uma personagem bosta, assim, tá ligado? Com poder bosta, com uma história de vida bosta, e tipo, mano, e aí colocaram essa personagem como o cara do mal, tá ligado? O vilão, assim, a vilã. Tipo, eu geralmente torço pro vilão, assim, eu gosto de torcer pro vilão. Eu amo os vilões, assim, mas, assim, os vilões do Doutor Estranho, tipo assim, primeira coisa, tem que fazer uma parada aqui, rapidinho, só pra gente, o pessoal aqui do grupo tá pedindo do chat. Tirar a máscara, né, pra você não, falar. Não, DC e Marvel, qual que é? Distinção clara, vai, só pontua aí vocês, porque eu, de fato, não sei. Pulo. Ah, posso arriscar, mas assim, eu fui leitor de quadrinhos uma época, mas eu não me acho capaz e competente de fazer essa distinção, mas vou fazer porque eu acho que talvez seja o que tem aí para hoje, né? Mas, bom, tem os heróis, é basicamente a divisão entre os heróis, né? Tipo, tem universos diferentes com histórias diferentes e existe uma certa rixa. É tipo aquela rixa que tem entre Mega Drive e Super Nintendo, entre Pepsi e Coca-Cola, entre Anitta e... Putz, quem que seria o oposto? Bolsonaro. Anitta e Bolsonaro, pode ser. Anitta e Bolsonaro. Mas, por exemplo... Nescau e Todd. Nescau e Todd. Apple e Microsoft. Apple e Microsoft, que isso aí não tem nem discussão, né? Quem que vai... Eu precisava vender a casa aqui, né, para comprar um iPhone. Mas no universo da Marvel, nós temos, pô, os X-Men, nós temos os Vingadores, todos os Vingadores, Capitão América... E os Thor, Illuminati, tem os Illuminati. Os Illuminati, velho. Senhor Jesus. Então, Hulk, eu acho que o universo Marvel, ele tem mais heróis populares, assim, né? É mais conhecido.
Mas na DC tem alguns heróis icônicos também, né? Tipo quem? Fala aí. Por exemplo, algumas pessoas não muito versadas às vezes confundem que o Homem-Aranha é da DC, né? Às vezes a gente bate o olho assim, algumas pessoas confundem, sim. Porque ele é azul e vermelho, igual o Super-Homem, tá ligado? Pode crer. Mas cara. O nível da discussão. Mas é, cara. Ó, okay. O Vini falou aqui, ó. Você tem o melhor, o Batman. Ah, boa, Vini. O Batman, né? Batman. Mas é que o Batman, eu acho que ele... O Batman, ele teve um revival, assim, né? Ele teve um fôlego recente aí, importante, né? Porque antes tinha todo aquele questionamento, né? Porque o Batman, na verdade, ele não tem superpoderes, né? O único superpoder dele é ser rico, né? Mas... Não, é verdade, cara. Mas se tornou um personagem... Pô, os filmes do Batman... Os últimos filmes do Batman são muito legais, né? Eu, pelo menos, acho bem, bem legais mesmo, assim. Há controvérsias, Matheus. Não, tem gente que não gosta e tudo mais. Porque os últimos Batmans, ele corrompe a primeira ideia do Batman, ele não mata. E nos últimos ele mata sempre. O Batman é um cara que não mata. Na lógica do quadrinho, ele não mata. Eu acho que foi uma tentativa, esse era um assunto também que eu queria falar, mas acho que foi uma tentativa também comercial um pouco, assim, né? De Leandro Villa. gostei. Acho que foi uma tentativa também comercial, assim, de trazer o Batman para um público um pouco mais adulto. Acho que isso, sei lá, foi meio claro, assim, né? Da mesma forma como aqui no Doutor Estranho, eu tenho a sensação de que, por exemplo, o primeiro filme teria, assim, um lance de fazer um filme mais focado, talvez, num público que já conheça, assim. Se quisesse ver um filme específico desse super-herói. E o segundo é tipo, mano, vamos ganhar um pouco mais de dinheiro, assim, tá ligado? Porque não teve investimento de narrativa, assim. Porra, mano, você tem um monte de revista, né, cara? Milhares de revistas e você não consegue tirar uma história mais legal do que... Porque o tema é legal. O tema multiverso é um tema, assim, interessante. Eu acho interessante, né? Pode ser interessante, mas, puta, é chato, assim, né? É um negócio muito chato. Enfim. O Aquaman é da DC, né, gente? Boa. É importante essa distinção aí, cara, porque... Na DC... Ah, desculpa. Fala aí, Matheus. Na DC, é a Liga... Como é que é mesmo os Vingadores da DC? A Liga da Justiça. Sim. É, claramente a Marvel é superior, né? Aí tem um ou outro ali do outro lado, mas assim, a Marvel é melhor. Ponto. Eu queria saber de... Matheus, você não quer comentar um pouco sobre a histeria da Wanda, a tese do Victor? Porque eu não sei, eu só achei ela ruim, assim, gente. Não, nada muito mais do que isso, não. A atriz é boa e tal, mas sabe assim, quando a personagem não casa no filme, e aí chamam a mina, e a mina, em vez de negar e manter a... Sei lá, né? Alguma história da personagem que ela criou, que fez um seriado e tudo mais, ela foi lá para ganhar grana e tal, e ficou muito ruim. Minha ideia é essa. Eu queria que você falasse sobre a tese do Vitor da histeria da Wanda. Vai lá, Matheus, histeria é com você, o Freud, o Lacan, aí, quem tava querendo ouvir. Você quer me fuder, né, na verdade. Cara, não sei, velho. Eu acho que o Vitor quis dizer, na verdade, é a ideia de que ela tem uma certa patologia, assim, ela tem uma certa... uma necessidade de controle ali, né? Ela quer criar uma realidade para ela. Assim, né? Eu acho que é uma palavra assim, por livre associação que às vezes a gente pode remeter a esse universo, porque foi uma palavra utilizada naquele momento lá, né, das primeiras patologias mentais e tal, muito vinculadas às mulheres, mas a histeria tinha muito a ver com, tipo, algo reprimido que se tornava um sintoma, né?
tornava um sintoma físico ou um sintoma de comportamento. Então, não deixa de fazer também algum sentido, mas eu acho que ali é um lance... Eu diria, né, que tem muito mais a ver com a obsessão mesmo. Ela é uma obsessiva. Tem uma obsessão. Você diria, então, que a Wanda e o Doutor Estranho, eles são parecidos? Que, boa, assim, nossa, Alessia! Poderia... Caralho, muito bom, Wander! Muito bom, Wander! Não, é, então, pois é. É a mesma coisa, a Wanda, cara. Ó, em vez de Christine, em vez de Cleia, que aparece lá no crédito, depois do crédito final, o Doutor Estranho poderia se dar bem com a Wanda e criar os filhos dela? Ou não? Muito que você foda, acha, Matheus? Muito foda, Leandro. Não, não sei. Mas eu entendi o que você quer dizer, assim. Eu acho que... Você não shippa os dois? Sim. É o... Não sei. É que o Doutor Estranho é um cara, realmente, assim, ele é um narcisista, assim, um cara meio... Eu não sei quem falou aí anteriormente que a personagem, ela foi construída, assim, dessa forma, né? O personagem, não a personagem, sei lá. Mas foi construída, assim, dessa forma meio... Meio pai, assim, né? Um cara meio... Ele é meio cuzão, né? Eu acho que ele é meio cuzão nos quadrinhos também. Mas... eu acho que fica assim meio chato, assim, meio... Eu não acho ele tão bom assim pra ser aquilo, assim, saca? Tipo, eu sinto que ele é meio, não é bom o suficiente pra se achar tanto, assim. Mas no que se refere a essa questão assim de querer criar uma realidade pra si, eu acho que os dois são super semelhantes, né? Porque ele tem o lance lá de ficar com aquela ideia da Christine, nananã, e ele tem todo um, tipo, sempre todo mundo precisa confiar nele, né? Todo mundo precisa, tipo, acreditar, mano, não, na moral, é tipo Dark, né? Eu fiquei lembrando sempre da Juliana, né, o Fernando, que falou que não entendeu nada da terceira temporada do Dark, e eu assisti recentemente a terceira temporada do Dark. Acho que até teve a ver com essa coisa do multiverso, né? Mas você imagina, né, velho? Você cai em um outro universo, do nada. Aí chega um humano, que é, sei lá, você mais velho, ou qualquer outra pessoa, X, e fala assim, não, cara, você tem que confiar em mim. E, tipo, não, você tem que confiar em mim, nós vamos, temos que pular do penhasco, tá ligado? Tipo, cara, é meio estranho, assim, tá ligado? Tipo, eu não sei como que a gente lidaria se, de fato, a gente conseguisse transcender dimensões. Mas se isso fosse verossímil, se houvesse alguma verossimilhança nisso, você imagina assim, mano, você cai num outro multiverso e fala, mano, puta, fudeu, tá ligado? Eu acho que ia ficar escondido, assim. Não ia ter coragem de fazer os rolês, assim. E no Doutor Estranho, é automático, assim, não, mano, você confia em mim, daqui a pouco já tá todo mundo voando, e é puto que pariu, tal. E eu não queria nunca ficar num universo que é uma pintura, né, tem um universo lá que é uma pintura, deve ser muito cabuloso, né. O da pintura foi escroto mesmo. Eu perguntei, Matheus, porque tem toda essa parada de flertar com a meditação, com as artes orientais, o Doutor Estranho tem isso, né? E aí, quando ele reconhece na Wanda a maior ameaça, e aí vão lá as outras pessoas e falam, não, a maior ameaça é você. Saca aquela coisa de que eu só reconheço o que existe em mim. Eu acho que talvez sejam querendo, assim, dar uma complexidade um pouquinho, sabe? Querendo olhar com muito carinho o Doutor Estranho e essa relação com a Wanda ali, né? E eu acho que o melhor do filme não, realmente não é o personagem do Doutor Estranho. É a Wanda, essas relações, aquele...
Como se fala ali? É uma sabatina, né? Quando ele tá com as algemas e tem lá os. Aquela é uma das melhores cenas do filme, porque, lógico, né? Aparece também o. Eu acho que o Fê tá até aí com o. Né? Aparece o professor Xavier, né? E o Patrick Stewart é uma aparição que realmente precisa ser notada. Mas aquela hora é legal porque a cena mais legal que vai acontecer é a Wanda matando o Quarteto Fantástico, tirando assim mó onda com to... Avengers, né? Ali dá para ver, os caras quiseram trabalhar naquelas mortes, porque elas são bem assim. Ela As... desfia um cara, né, cara? Ela desfia O pessoal que curte o rolê deve vibrar assim demais, porque eu achei bom. Você imagina um super fã ali que tá vendo. Aí eu achei gratuito essa parte, principalmente. Eu Viajou, achei que ele fez um eu achei. fanservice. Eu achei um Eu serviço achei pro que fã. valeu o ingresso, Vitor. Então, mas eu acho que é Não, isso. acho É, que para foi uma quem é parte fã. relevante, Vi. Foi Não, mas para quem foda. é fã, eles quiseram trazer. Ah, vamos trazer. A Capitã, acho que é a Capitã Marvel, ali uma delas. Daí trouxeram um dos Quartetos Fantásticos, o Krasinski lá, já tá barbudo, velho, acabado, tá na cara que ele tá acabado. Dr. Xavier, na lógica, ele já tá acabado há muitos anos. Achei que você foi, tipo, jogado para fazer igual o Homem-Aranha com os três Homens-Aranhas. Eu achei que, tipo, eu vou fazer um serviço pro meu fã. Meu fã vai ficar elucubrando. Nossa, vai ter um novo Quarteto Fantástico? Aí quando vai ser o próximo filme? Sabe, é artifício para mais. É óbvio que é um comercial, é venda, tem que ser isso. Infelizmente, o cinema também vive muito por conta da Marvel, né? A Marvel é muito irresponsável por o cinema ainda estar vivo, de alguma forma, o cinema local físico, que eu digo. Então, eu acho que é isso também. Ele vai, pô, vou colocar aqui um Quarteto Fantástico de novo, que os últimos filmes não foram tão bons assim. Mas agora eles estão no nosso multiverso, eles vão fazer parte aqui, a gente pode fazer um novo filme com eles. Sei lá, o novo Avengers, e eles colocam lá esses caras lá também. A Capitã Marvel, eu sei que já tem um filme da Capitã Marvel. Eu queria fazer uma pergunta pro Leandro, que o Vini Isso. fez, sobre a Feiticeira Escarlate. Tipo, a mudança, né, essa dualidade que ela tem como Wanda e como Feiticeira Escarlate, para manter ainda a Wanda como essa mulher referência, como heroína, tipo, para não matar a Wanda, para matar a Feiticeira Escarlate. O que que você acha, Lê? Você que viu WandaVision, você que conhece um pouco mais. Boa. O Daniel também pode responder no chat, se ele quiser, porque ele viu a WandaVision comigo. Porque ele pode ter uma opinião diferente. É que eu gosto da Wanda como heroína, né? Porque eu vi a série e vi a vilã que a Wanda enfrentou, que era muito maravilhosa, sabe? Ah, nem lembro o nome, mas era muito legal. Então, eu acho que vale a pena, assim, deixar a Wanda dual, assim, né? E aí inventar essa Feiticeira Escarlate, que eu realmente nunca tinha ouvido falar, sabe? No WandaVision, ela não chamava Feiticeira Escarlate, ela chamava Wanda. E aí inventar essa Feiticeira Escarlate, que não é a mãe dos meninos, ou seja, a Wanda que a gente conhece, ela tá naquele multiverso. Faz sentido, Vini? Faz sentido, Daniel? Respondo aí no chat. Renata também, que está no chat. Ajuda a gente, que a gente sabe nada. A gente e eu, principalmente. Eu gosto de manter uma esperança na Wanda e a dualidade, assim, no sentido de que ela é uma mulher, ela é mãe, ela explodiu a cabeça do marido, tudo bem, ela foi obrigada a fazer isso de alguma maneira lá na série. Agora tá sem marido, com dois filhos e querendo ser mãe. Eu acho que ela precisa desse lado aí. Mas o Visão não era o marido dela? Ela matou o Visão? Matou. Ah, beleza. Não, só pra. Spoiler total, hein, galera? Olha, Pois. hoje a gente está ultrapassando os limites. Eles falam isso. Ela fala isso no próprio filme do multiverso. Não, não tem. É assim, para mim,
problema zero, gente. É, quem tá aqui, acho que vendo, quem tá vendo depois da gravação, já viu o filme, já conhece o multiverso da Marvel. Mas eu quem queria tá aqui fazer... pela nossa graça, tá vendo só o, né, a carreta furacão brasileira aqui. Eu queria fazer um reparo no que eu disse sobre a Wanda antes, que eu tenho um ponto que eu acho muito fora nela, que é o poder dela não é bosta, tá ligado? Eu acho que eu falei na loucura, mas acho que o poder dela é um dos poderes mais massa. Ela tem o poder de controlar a cabeça dos caras, não é isso? Eu entendi direito? Ela entra na mente dos caras, não é? Qual que é o poder dela? É esse. É tipo a telepatia do Xavier, não é? Não, esse não é um poder menor, mano. Eu não eu assisti esse daí do Matheus, mas eu assisti os Vingadores da Era de Ultron. Ela bota pra fuder na Era de Ultron, tá ligado? Entra na mente de todo mundo. Isso não é um poder menor, tá ligado? Ela é tipo uma Jean do X-Men, assim. Então eu acho ela foda nesse aspecto. É que no filme do Doutor Estranho agora, eu acho que não ficou tão legal, assim. Não ficou tão legal ela, assim, saca? Acho que um dos poderes da Wanda, ou da Feiticeira Escarlate, é que ela manipula a realidade, assim. É... Ela cria realidades. Isso é superpoder, né? Sofisticadíssimo. Foda. Sofisticadíssimo. Foda. Tanto que ela mata lá o primeiro lá, como é o nome da boca, aquele preto? Como é o nome do herói, gente? Ajuda. Qual? Nesse filme do multiverso, ela mata aquele que... Ah, ela tapa a boca do cara aqui, o cara que solta ondas lá e mata, que tem um tridente. Nada a ver, que cara é aquele, mano? É o poder da sugestão dela. Pode então crer. Ele não consegue, tipo, ir contra aquilo, né? Ela fala, tipo, meio que ela fala assim, que boca que você tem, quero ver. Boca. Acabou pra você. Ela faz a mesma coisa que os caras lá do Matrix fizeram com o Neo lá, velho. No filme, tapa a boca, cola os lábios dele. E o cara solta uma onda que explode a própria cabeça. Essa morte é do caralho, velho. Essa parte da cena das mortes aí. Só fiquei chateado com o Xavier, mas foda-se, ele já tá passado também. Já devia ter morrido antes. Ah, é. E eu gosto quando ela fala lá pro Senhor Fantástico lá, ela fala assim: pois agora a sua mulher. Você tem uma mulher? Aí ele fala, tem. Então, ainda bem, porque pelo menos vai ter alguém pra criar. Vai sobrar ela, O gratuito foi o que eu mais gostei, Vitor. O Vini falou aqui, é o Raio Negro que ela cala a boca. Raio Negro. Obrigado, Vini. Jamais saberia o nome desse homem. Agora, A Renata também aqui, ela queria ser a Mulher Elástico. Eu acho que eu também, assim. Também acho que é uma boa coisa. Todo mundo já quis ser invisível, né, gente? O Homem Tocha, massa. É, o Tocha Humana também. A Tocha Humana, a coisa da hora. É engraçado, será que o chat aqui também não é meio que um multiverso? Porque eu piro nesse negócio, assim. Porque, por exemplo, eu tô aqui, né? Mas, assim, tem uma imagem minha aqui embaixo, tem uma junto com os quadradinhos de vocês, e tem uma aqui no YouTube. E aí, cada um sou eu, saca? Mas sou um eu que não sou eu, entendeu? Caralho, Lê, que profundo isso, mano. Que foda, vai, segue, dá carona a esse pensamento, vai. Sou um eu que não sou eu, porque, tipo, quem sou eu no mundo do Fernando, no mundo do Vitor, no mundo do Matheus, que não deixam de ser multiversos também, ok? Muito foda, Lê, muito foda. Que bobagem. Eu tenho outra bobagem. Outra bobagem para vocês, assim, para refletir. Por que que vocês acham que prolifera tanto filme de super-herói hoje em dia, mano? As pessoas são idiotas de acreditar em super-heróis ou a gente tem uma necessidade de buscar super-heróis na vida? Não, ó, veja bem. É, vou até tirar aqui essa. O Matheus, agora o Matheus ficou sério. Vai falar sobre o mito do herói do Camp. Não é isso. E do Freud. Eu acho. Por exemplo, que o... Mano, o X-Men tem lá, né, o Magneto. Pô, sei lá, é um enredo que eu acho legal, o enredo, assim. Porque o Magneto,
ele é um mutante que ele tem uma tese diferente do Xavier. Ele é um mutante que ele acha que os mutantes têm que dominar o bagulho, que os seres humanos têm que se subjugar aos mutantes. Né? Então tem aí tem um conflito político, né? Vamos dizer assim. É isso, moleque. Nos X-Men. E o Xavier, pelo contrário, ele é conciliador e tudo mais. Assim. Então, eu acho que esses filmes, eles têm várias coisas muito apelativas, e por isso que eles atraem tanto público. Primeiro, tem alguns arquétipos muito óbvios e coisas que a gente vê representadas, como isso que eu estou acabando de dizer, e aí eu acho que se identificam, e como diversão, às vezes vai, né? Cara, tem vezes, tipo, principalmente vivendo períodos meio difíceis, assim, complicados, cara, eu não consigo ver uns filmes muito cabeludos, assim. Eu só consigo ver bagulho merda, velho. Eu acho que, assim, é uma coisa minha, assim. Eu não sei se as outras pessoas são assim. Talvez tenham pessoas que não conseguem nunca ver um filme cabeça, tá ligado? Tipo, eu lembro muito de discutindo com os meus alunos, né? Que os alunos falavam, não, você fica pagando de cult, né? Eu falava, não, esses filmes, pá, e tal, não sei o quê. E... não sei, tá ligado? Tipo, tem um lance que a gente falava, assim, sobre a literatura, que era, tipo, a necessidade universal de ficção. Era o Antônio Cândido, né, que falava. Eu acho que a gente pode transpor para qualquer outra coisa. Independente disso ser uma tese válida ou não, de existir, de fato, uma necessidade universal de ficção, eu acho que as pessoas gostam, de certa forma, de ficção. Experimentar uma outra realidade, tá ligado? Porra, você não queria ser um super-herói? Você nunca quis ser um super-herói? Eu, quando era criança, queria, velho. Eu sonhava que ia de balão pro Play Center, mas aí não precisaria necessariamente ser um super-herói. Mas, por exemplo, eu sonhava que ia... Podia ser um padre, né? Lembra do padre do balão? Aliás, coitado do padre, né? Porque esse padre foi e não voltou. Mas... putz, você transpõe a barreira física, a sua limitação física. O Homem-Aranha, ele escala paredes. Mano, seduz muito, por exemplo, a criança. Tipo, a criança não sabe quais são os limites dela. Então ela... Tipo, mano, sério, quando eu era criança, eu ficava pensando assim, mano, será mesmo que a gente não consegue voar? Mas será mesmo? Não, é sério, velho, sério. Às vezes eu corria, assim, e pulava e pensava, não, mano, agora eu vou conseguir voar. E eu juro, eu pensava sério mesmo, assim. Então eu acho que isso, mano, isso atrai muito as pessoas, cara. E faz um sucesso do caralho. Não tem como não fazer sucesso. Eu concordo com você, Matheus. Eu acho muito foda esse lance aí. O que me chama muito a atenção no X-Men é o lance mesmo do realismo do Magneto, né? Que é um cara muito pragmático, tá ligado? Se você tem o poder, você não precisa se rebaixar quem não tem. E aí, mano, se você tem o poder, foda-se. Enquanto o Xavier é o cara idealista, que quer conciliar tudo, pensa que dá para conviver sendo alienígena, mutante, dentro de um mundo de humanos e tal. E eu sinto um pouco falta dessa filosofia nos Vingadores, de certa forma, e no Doutor Estranho, sobretudo. O Doutor Estranho me parece uma salada, saca? Que pega uma coisa de Oriente, vai lá pro monge, pro monastério, e ficam lá fazendo Tai Chi Chuan, e das mãos do cara saem as mandalas. Acho que, nossa, que se perde muito, assim, saca? Acho horrível. Essa densidade, tá ligado? Política das coisas. Concordo com você. Tem um vídeo, eu vi acho que semana retrasada, um vídeo do... Putz, agora não me lembro, mas acho que é um vídeo do Felipe Neto falando sobre super-heróis merda. E tem um super-herói da Marvel que ele tem um poder, ele tem uma... Cara, como é que eu posso dizer isso assim, sem ser deselegante? Ele tem um... Ele é deselegante, foda-se. Ele tem uma arma que é a piroca dele, entendeu?
É sério, gente? Eu vou até buscar aqui para saber qual que é o nome. Mas ele lança lasers do pinto, cara. Ele tem um. É um negócio assim. Eu fico pensando assim, mano. Quando o cara tava imaginando, assim, né? Inventando esse herói. Será que ele imaginou, assim, né? Um pouco nessa linha tem o The Boys, né, cara? O The Boys é um pouco isso, não sei se vocês chegaram a ver. É basicamente heróis que... Tem uma empresa de super-heróis que eles garantem a segurança da civilização, assim, e são heróis meio, tipo, dúbios, tá ligado? Capitão Pátria é um maluco escroto, tá ligado? O que é legal porque brinca com a ideia de vilão e herói, essa dicotomia. Deixa eu fazer uma pergunta, porque o Sam Raimi é um diretor que fez os três Homens-Aranhas, os primeiros, e ele tem uma vasta experiência em filme de terror, né? Vocês sentiram um pouco de tentativa de colocar o terror do filme, ou isso passou muito en passant, uma coisa só de bichinhos, ou vocês realmente acharam que podia ser algo, ir para esse caminho do terror? Boa, mano. É, agora que você falou, tem sim mesmo. Achei um pouco obscuro em alguns momentos do filme, assim, por causa da Wanda, tá ligado? Acho que tem um pouco disso sim, Vi. Vocês sentiram essas coisas, Lê? Vamos lá. Mano, eu acho, por exemplo, né, eu não me lembro quem que tava falando aí da questão da Wanda, eu não conheço a história pregressa da Wanda, embora já a Feiticeira Escarlate já era um personagem que aparecia, né, alguns, enfim. Mas eu acho que tem um lance ali, tipo, tem uma virada, né, ali, que ele vai lá conversar com ela, é bem óbvio, né, assim, tá tudo muito óbvio. E vai conversar com ela e... Eu fiquei imaginando que esse filme ficaria mais legal, a história nos quadrinhos, exatamente, assim, tá ligado? Porque como filme ficou legal. Mas eu acho que ele vai conversar com ela e ela, tipo, ah, eu sou Wanda. E aí, tipo, vai... Tudo vai ficando vermelho. Ah, mas se você resistir, quem vai ir não é a Wanda, é a Feiticeira Escarlate. Mais um lance assim do tipo, olha, eu tô de boa aqui, mas eu só tô de boa porque eu tenho um plano de dominar o mundo, tá ligado? Se você for me impedir de dominar o mundo, aí eu vou, tipo, meter um louco, tá ligado? Eu acho que teve só esse o motivo, assim, deles fazerem essa virada, mas eu acho que eu não conheço suficientemente bem o universo para dizer isso assim completamente. Eu ia pesquisar que o super-herói que tem arma, mas eu acabei de perceber que eu tava pesquisando no computador da firma. Super-herói. Gente, eu fiz um quiz aqui, teste no BuzzFeed, para saber qual era o meu super-herói interior, e saiu a Mulher Maravilha. Tô feliz. Você é uma deusa, mas está profundamente envolvida com a humanidade. Você vê o melhor nas pessoas e faz o que pode para ser uma figura inspiradora. É o Leandro, velho. É o Leandro. É o Leandro, cara. A Mulher Maravilha é foda, né, cara? Na Primeira Guerra Mundial, ela ajudou os caras a ganharem a guerra, né, velho? Nem lembrava disso. Ela estava lá nas trincheiras da Primeira Guerra Mundial. Vocês falaram DC contra a Marvel, uma coisa que me incomoda no DC é que eles não trabalham com locais da Terra, né? Sempre é um outro planeta. E na Marvel todos estão no planeta Terra. Então eu acho que isso me chama mais atenção, pelo menos. Me deixa mais perto, né? Uma bobagem. Mas me deixa mais perto dos heróis da Marvel. Só. Eu acho que é a lógica do puta, o Batman é aquela bosta daquela cidade, que é a cópia de Nova York, mas não chama de Nova York.
Metrópolis, bela merda, Metrópolis. O que é Metrópolis? Tipo, não cria nenhuma conexão já de cara, já cria, tipo, é outra porra totalmente longe, foda-se. Então isso já me deixa. Ô Vitor, mas porra, Gotham City, né, mano? Porra, Então o que é Gotham, Gotham City, velho? Eles inventaram uma porra de uma cidade. Fala que é Nova York, foda-se, velho. E né? É. a Marvel tem essa lógica de ter heróis do planeta todo, né? Na lógica, né? Tem o Hulk que virou Hulk no Brasil, no filme, pelo menos. Tem a América, que é uma latina. Tem o Pantera Negra, que representa, né, a África, na lógica. Wakanda. Tem a Miss Marvel, que está passando a série agora, que é muçulmana. Então, tem o Shang-Chi, chinês. Então, eu acho legal essa lógica de tentar dar uma globalização mesmo muito lá atrás, porque não são personagens atuais. São quadrinhos dos anos 60. Você tem, antes da globalização ser possível. Então, eu acho isso muito legal, essa lógica de já, desde sempre, já trazer essa diversidade no multiverso aí. Ó, mas a Renata falou aqui, né, que Gotham é o centro de São Paulo. Eu acho que o que eles querem dizer é que eu gosto muito de Gotham, velho. Eu acho muito legal o Gotham. Eu acho que é o lance, assim, representa centro mesmo, né, de cidade. Cidade cosmopolita, cidade com subúrbio, cidade com violência, cidade, né, com muita treta, assim, né. Os vilões do Batman, inclusive, eles são vilões. Eles são, assim, realmente. Tem uma coisa, assim, meio. Como eu posso dizer? Da violência urbana mesmo, assim, uma coisa Uma de. realista dialética. Isso, muito bem, muito bem. É, calcado, assim, numa perspectiva mais histórico-cultural, né? Não, não, mano. O que eu queria dizer é assim, tipo, eles são tipo de gangues, assim, eles são vilões como seriam vilões tipo do crime organizado, assim, tá ligado? É, são Os psicopatas vilões mesmo, mano. do Batman, assim, né? Tem o Pinguim, aí eles criam umas máfias, né? Agora tem os vilões, outros vilões, que eles são vilões de outros planetas, que têm superpoderes. No caso do Batman, é sempre um rolê assim, tipo. O Batman precisa conter ali, né? Manter a ordem social, assim. É, Então. o Batman é o mais otário de todos os super-heróis. Eu não sei nem como ele se enquadra nessa definição de super-heróis, porque ele é um trouxa, um playboyzinho, né? Que vive numa caverna, ricaço, não usa arma, mas é dono de uma empresa de armamento bélico pro governo, tá ligado? É o cara mais hipócrita de todos os super-heróis que tem. Eu faço comparativo com o Homem de Ferro. Eu acho o Homem de Ferro um puta de escrotaço, velho. Muito escroto também, cara. Nossa, o E é uma. cara é multimilionário, né? Mano, ele é muito Stark. Essas Stark Companies, mano, me dá uma raiva dessas empresas, tá ligado, velho? Não, mas fica pensando, né, velho? Por que que será que um cara que é milionário. Eu fico pensando assim, né? Caralho, velho, o cara não tem um fetiche, assim, né? Será que ele não. Puta, não gosta de jogar gamão? Ou será que ele não gosta? Entendeu? Ele não tem outro hobby? Vai jogar Então, o golfe, cara. né, porra? Porra, mano, o cara é milionário. Ele resolve que ele vai colocar uma capa e vai defender a cidade do crime. Tipo, porra, Vocês estão caralho. fugindo muito, Pega o estão fugindo dinheiro, muito. mano. Não, na moral, velho. Pega o dinheiro e distribui, caralho. Faz uma transformação social. Aí você quer combater o crime? Porra, não fode, né? Você queria que ele ricaço fosse o esquerdinha, velho? Tá de brincadeira comigo, velho. Não, Ele não é mais é. dinheiro, mano. É, mas e O um cara planeta. fica. É porque assim, na verdade, ele quer manter o emprego dele, tá ligado? Porque assim, se a distribuição de renda continuar ruim, vai continuar tendo violência, vai continuar tendo vilões, e aí ele vai poder continuar sendo super-herói. Entendeu? Cara, ó, eu vou falar uma parada aqui no chat. A Renata matou a pau.
A melhor mina que tem de mulher gata é a Michelle Pfeiffer. Ponto. Foda-se, tá ligado? Não existe. Aquela cena que ela sai dando as piruetas ali naquele Batman e ela para na frente do Batman e do Pinguim e manda miau. E o bagulho explode atrás. Porra! Ali, mano, não tem pra ninguém. Ela se costurando. Aquela roupa dela, mano, de couro, não sei que porra daqui a lá. Segura seu fetiche, Fernando. Segura seu fetiche. Caralho, mó gostosa, Michelle. Beijo, te amo. Se você estiver vendo, um beijo, Michelle. Puta que pariu, velho. Eu tenho uma pergunta pro Matheus Moisés, que voltou aqui pra colocar a psicologia na baila. Matheus, a pergunta que é feita várias vezes no filme é: você é feliz? E eu acho que isso dá um baita de um enredo para a gente falar agora sobre a felicidade dos heróis. O quanto é impossível ser feliz em sendo um herói. Seja o herói real, os heróis reais, a gente pode colocar isso, sei lá, em pessoas que ajudam pessoas na rua, no Júlio Lancelotti, no, sei lá, no presidente da República que tenta ajudar as pessoas. O quão é difícil ser feliz querendo ajudar os outros ou querendo fazer o bem. Para todo mundo, mas o Matheus traz nossa visão psicoanalítica e tudo mais. Cara, mas é isso. Eu não sou mais, não falo mais disso aí, não. Foi uma época isso aí, foi uma época. Mas, ó, eu acho legal, acho boa a pergunta, né? Acho que foi até o Vini, né, que falou aí, você é feliz, né? Mano, é óbvio, assim, né? Uma pergunta meio até óbvia para um filme que fala de multiverso, porque se você tem vários eus, várias realidades paralelas em que você vive vidas diferentes, você imagina uma ramificação, né? Eu tinha até uma amiga que falava assim, ah, numa outra realidade, eu não terminei com meu ex-namorado. Tipo, numa outra realidade, eu, sei lá, eu fiz outra coisa, tá ligado? Em outra realidade, eu fui morar em outro lugar, em outra realidade... imagina, né? Vamos supor aqui que cada decisão que você tem, das menores às mais significativas, pudesse influenciar na construção de uma realidade diferente. Então, são infinitas realidades, né, cara? E aí, se você ficasse pensando assim, né? Como é que eu seria mais feliz se eu tivesse feito isso ou aquilo? E eu acho que o lance ali, né, da questão é porque ele, as decisões que ele tomou antes, que o levaram, vamos dizer assim, né, a se afastar lá da... a romper, né, a não ter mais o relacionamento que ele tinha com a Christine, né? Porque, na verdade, ele não consegue aceitar, né? O cara ele não consegue aceitar que ele ficou que ele ficou maneta. Ele ficou ali com um problema nas mãos, né? Porque ele não perdeu o movimento, né? Ele perdeu a força nas mãos, pelo que a gente percebe, assim. Mas ele não consegue admitir, né? E eu acho que, de fato, né, faz até sentido, assim, né? O cara era cirurgião, e o cara, né? Tipo, aí você vai, tipo, sei lá, né? A gente se acostuma muito fácil a fazer as coisas que a gente faz. E você se tornar outra pessoa não é uma coisa muito, muito, muito fácil, exatamente, né? Só que eu achei, assim, de certa forma, um pouco banal também, assim, a forma como ele é o fodão, né? Ele chega lá e, tipo, beleza, ele tá obstinado, porque ele é obcecado, e ele começa a se destacar, né? Estou falando do primeiro filme já, na verdade, né? Começa a se destacar, porque ele começa a estudar pra caralho e tal, mas, mano, o cara é mó pouco humilde, tá ligado? O cara é mó mala, velho, sabe? Mas, Matheus, tipo... todo herói não é uma mala? Porque ele detém então, um poder sobrenatural, ou ele detém um poder sobrenatural, às vezes, e óbvio que ele vai se achar em alguma forma, entendeu? Eu acho que é da natureza do herói se colocar num pedestal. Eu acho que isso é algo intrínseco, natural para a gente, para os seres humanos, né, na lógica.
quando a gente, né, acende alguma coisa ou conquista alguma coisa, a gente começa a se, ó, tipo, se colocar mesmo acima um do outro. Por mais que a lógica seja ajudar o próximo ou qualquer coisa desse tipo, a gente se sente até detentor da obrigação de ajudar o próximo. Não é só eu tenho o quê porque eu quero. Eu me sinto obrigado a estar. Então, essa chavinha de mudança de eu tenho o poder ou eu não tenho o poder. Porque eles podem abdicar do seu poder. Na lógica, eles podem falar, porra, não, eu quero. Vai todo mundo tomando no cu. Eu não vou ajudar ninguém. Que deixa esse povo aí matar todo mundo, foda-se. Não tem que fazer nada. Eu vou aqui curtir o casamento da Cristina e vou ficar bebaço e foda-se. Mas não, ele quer lá, ele quer aparecer ainda para Cristina, de alguma forma. Porque para mim é um pouco disso. Ele tem essa aura de querer aparecer, de E querer ser o melhor. marido, né, Vitor? O marido, o atual marido, É paga um o pau cara lá do pro ex. multiverso. Ah. Não, mas, mano, tipo, sei lá, né? Deve ser foda ter superpoderes, né, cara? Não tive essa experiência ainda. Leandro, você que tem o superpoder da palavra, da calma, da ponderação, o que que você acha, meu amigo? Tô querendo provocar mesmo, tô provocador hoje. A cara do Leandro é melhor. Você falou o poder da palavra, Ele da tá calma. parecendo a Mulher Maravilha triste, né? Tipo, no multiverso triste total, velho. Porque a Mulher Maravilha deve ser triste também. Puta porra, tem que ir lá pra Segunda Guerra Mundial. Que porra, ela ia ficar andando de cavalo lá, suave. O que que você acha, meu amigo? Ah, tipo, você já tem o super, né, na frente do seu. Você não é um herói, você é um super-herói, né? Então isso já te coloca como superior, né? Você se mostra superior o tempo todo, você tem que se mostrar superior. Então isso, sei lá, você fica prisioneiro. Acho que é isso que o Victor quer falar, né? Quando você tem um superpoder e todo mundo meio que depende daquilo, você se torna prisioneiro dessa imagem, né? Você vive à tensão disso. Eu acho que isso todo herói, super-herói da Marvel vive, assim. Porque o poder é um veneno, né? De certa maneira. Geralmente, se você tem um superpoder, ele serve muito aos outros e serve pouco a você, né? Porque você provavelmente não vai ter consciência do que esse poder pode fazer por você, de fato, e você começa a cair nessa coisa da inteligência, da prepotência, da arrogância, da falta de humildade, né? Porque você é superior. Isso é complicado isso, né? Trazendo para um universo nosso. O aluno que é super inteligente na sala. Geralmente, ele é o cara, né, a pessoa dentro da sala, que tem mais dificuldades em lidar com essa super inteligência, assim, no sentido de que ele não consegue ter o real fruto daquilo naquela experiência da sala de aula, né? As pessoas, de uma certa maneira, precisam dele, porque elas querem lá a cola de repente. Mas elas não gostam dele, porque ele é superior, sabe? E querendo ou não, em alguma instância, existe essa coisa da competição entre os iguais ali, né? Você fala, né? A gente está falando do Batman porque, de uma certa maneira, a gente quer competir com aquilo, né? Quem não quer ser rico? Quem não quer, tipo. Quem não quer ser o Batman? Eu gostaria de ser o Batman, de certa Odeio maneira. Batman, mano. Odeio Eu Batman. gostaria de ser o Batman. Talvez eu tivesse outras escolhas, mas ter aquele berço não me faria mal nenhum, acredito, Nossa, assim, não. no Sou sentido só. material mesmo. Odeio Batman. Então, sei lá se eu tô viajando, mas assim, eu acho Não, que mas eles ainda entre pegam isso Batman. do poder que é venenoso, né? Porque você tem. E aí você cai na frase batido do Homem-Aranha também, né? Meus poderes. Superpoderes, grandes responsabilidades. Acho meio.
Eu acho um universo que, assim, cheio de curiosidades. Por isso que é bom ter pessoas aqui no chat que sabem um pouco, que vivem um pouco esse universo, que o pessoal chama até de nerd, né? Porque, assim, parece para mim, quando eu vejo pessoas falando desses filmes e elas falam muito, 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 eu tô lendo o Guia dos Curiosos. Tipo, eles estão tirando daquilo que, de uma certa maneira, é raso, me perdoem, caros ouvintes e ouvintes, uma substância que não tem ali, sabe? Parece que vira só informação e não algo que seja conhecimento mesmo, assim. Ou eu não consigo transformar essa informação em conhecimento, sabe? Eu não viro a chave. Então, por isso, talvez eu ache, sei lá, o universo Marvel que eu conheço, que é pouco, me desinteressa. Porque eu tenho que. Eu sinto que, por exemplo, eu vou ver um filme como Doutor Estranho, eu não posso chegar com a minha bagagem, assim, de uma certa maneira, e querer ver esse filme. Eu preciso fazer a conexão do X com Y, com não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, e isso me dá uma certa preguiça diante do universo, sabe? Porque tem 3 mil HQs, então nessas 3 mil HQs, e você não leu essa HQ, então você não sabe por que a WandaVision fez isso, porque ela fez aquilo. Isso realmente eu acho que me distancia um pouco desse universo. Essa coisa do Guia dos Curiosos. Isso, mas é um gosto meu. É um gosto meu. Eu prefiro Mas eu chegar. tenho. Fala, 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 Matheus. Não, eu tenho a impressão aí, assim. Eu tenho coisas do mundo geek que eu gosto, assim. Eu não me considero assim, uma pessoa nesse sentido. Ah, eu também. Sinceramente, gostaria de ter tempo e dinheiro para dizer que eu sou uma pessoa geek. Queria ficar colecionando bonequinhos e revistas e tudo mais, de fato. Mas ultimamente tô mais preocupado com meu Gol 2005 a álcool e com o cheque especial do Itaú. Mas assim, eu acho muito legal, cara. Eu acho que tem até uma entrevista, assim, vou dar uma digressão aqui. Mas tem até uma entrevista de uma banda que eu gostei muito na época da adolescência, ainda acompanho, ainda gosto muito, que é uma banda emo, né, que é o Fresno, que eles falam que a prosperidade, o período de prosperidade e ascensão econômica brasileira justificou o boom daquele período hardcore, o emo e tal. E eu acho que esse universo geek, essa oportunidade que você tem de ficar ali buscando referências, né, tem a ver com a prosperidade econômica. Isso é assim, você precisa ter tempo livre, tá ligado? Para você investir ter essa imersão nesses universos e tudo mais, né? Só que eu tenho a impressão de que com as HQs isso era mais acessível, mais gostoso, assim. Não sei se é aquela coisa da nostalgia de sempre, né, que a gente. É porque a gente olha assim, a HQ, ela, claro que ela teve uma história, ela precisava vender, ela era comercial e tudo mais, ainda mais, né, DC e Marvel. Mas, cara, tinham clássicos, né? Porra, eu li e reli algumas vezes aqueles três gibis, que era A Morte do Super-Homem, O Retorno do Super-Homem, eram três, né? Eu não lembro agora quais eram os três. Era A Morte do Super-Homem, O Retorno do Super-Homem, e depois era O Retorno do Vilão lá, um negócio assim, mais ou menos. Cara, aquilo era um clássico, mano. Aquilo era um clássico tão clássico que o gibi, que eu acho que a primeira versão, acho que é um pouco mais antiga, mas a versão que ficou bem conhecida, acho que era dos anos 80, 90, a gente. Eu li em 2000 e
92, sei lá, tá ligado? 98, sei lá. E com os filmes da Marvel, eu não vejo isso, cara. Eu não tenho assim uma sensação de você falar, puta, cara, que da hora. Como, por exemplo, o Batman, os filmes do Batman aí, o filme que ele fez com o Coringa, ou mesmo o Batman Begins. Eu acho que são filmes icônicos, assim. Você fala, pô, cara, isso aqui é colecionável, tá ligado? Isso aqui é um bagulho da hora pra caralho. Agora, pô, mano, esse Doutor Estranho aí, esse filme que a gente viu hoje, é um filme muito paia, velho. Nem eu fui ver, por exemplo, há um tempo atrás, com um amigo, há uns anos já, fui ver com o Fran, né? O Leandro conhece o Fran. O Fran morava lá no centro, mas vamos no cinema no centro, Fran. Aí fomos no cinema, fomos naquele Marabá, Cine Marabá. E no Cine Marabá, eu não sabia, né, cara? Só passa filme dublado, né? Só passa filme dublado e eu fui ver o Thor, Ragnarok. E, cara, foi uma experiência tão esquisita, velho. Eu achei assim muito esquisito. Porque várias luzes ficavam acesas, tinham muitas crianças, né? E todo mundo ficava, além do filme ser dublado. Todo mundo ficava o tempo todo falando durante o filme inteiro. Então eu acho que é uma experiência de consumo do filme. Realmente é uma, sei lá, é essa experiência de consumo do filme, tá ligado? E eu acho que ela tem um pouco a ver com o lance das séries, né? Com essa coisa assim da sequência, de você ficar vendo. O Vini chama isso de pirâmide. Que a Marvel é uma grande pirâmide para a gente ir no cinema. Mas acho que faz sentido, né? Você começa ali, né? Você começa com um. Se você se interessar e quiser seguir, vamos dizer, esse rastro, você vai ter que ir ver os outros. Ou se você chegou em um, eu conheço algumas pessoas que fizeram isso, né? Você começou a ver um ou dois ali, você falou: ah, puta, não, mas eu tenho que ver para trás, né? Pra entender, aí você começa a ver todos, e nananã, mas são tantos. E tem uns que não são bons, assim, né? Que são. Mas, por exemplo, tem um cara que eu gosto bastante que é o Deadpool, velho. Mas o Deadpool não sei se é da Marvel. É Marvel, é Marvel. Nossa, o Deadpool é o idiota, né? Não, mano, ele é. Pô, eu sei, eu acho engraçado, assim, eu acho. Eu não sei, eu acabo tendendo a fechar com o Vini nessa história toda, que é tipo, me parece uma pirâmide cinematográfica para que mais pessoas continuem entrando, saca? Uma hora que todo mundo achar que isso é uma bobagem, que de fato é, talvez a pirâmide caia, quebre, tá ligado? Tipo uma pirâmide financeira mesmo, acho. O que o Matheus estava falando sobre os quadrinhos, eu acho que diz muito sobre isso, né? Porque é outra plataforma, né? É uma outra plataforma totalmente diferente. Pensar que, sei lá, a Marvel antigamente lançava quadrinhos semanais, ou mensais semanais, se não me engano. E assim, imagina criar algo do nada em uma semana, sabe? De uma semana para outra. Ou de um mês para o outro, que seja. E de vários personagens, né? Então, sei lá, igual você falou, o Superman morreu e daí teve o retorno do Superman. Isso num quadrinho me parece mais plausível, né? Pô, tô lendo, pô, morreu. Porra, ele voltou, foda-se, legal pra caralho. No filme, quando a gente vê um cara que morreu, eu não quero ver outra coisa desse cara. É uma coisa que eu tô trazendo para mim com o James Bond. Porque quem não viu, desculpe, mas no último James Bond ele morre. O que vai acontecer depois que o James Bond morre? Qual que é a lógica disso? Porque para mim não entra na cabeça, depois de 25 filmes que eu vi, de um personagem, por mais que tenha trocado o ator e tudo mais, eu consigo entender que é o mesmo cara, né? Em outro contexto, tal, tal, tal. Se ele morre, ele morreu, foda-se. Então, é óbvio que a gente está falando de super-herói. Por isso, talvez acho que para o James Bond seja mais complexo. Porque, na lógica, ele não é um super-herói. Mas, se a gente está falando de heróis, pode ser que ele volte e tal.
Agora, criar esse multiverso é exatamente para isso, eu acho. O cara que morreu lá na puta que eu pariu, volta. O Visão, que o Leandro falou que morreu, que foi spoiler dele, ele pode aparecer em outro momento aí. Foda-se. Ô, Paul Bettany, vem fazer aqui, pô. Você tá... A gente precisa colocar esse cara aqui. O Quarteto Fantástico já tava meio morto, né? Tipo, esquecemos, foda-se. O Quarteto Fantástico acabou, né? Chato, né? Foi ruim pra caralho. Daí, vem aqui, vem aqui, vem, Krasinski. Faz aqui uma ponta aqui, pra gente ver se a galera curte. Então, óbvio que dá pra inventar muito mais agora nessa porra, esse multiverso, que eu acho que trouxeram exatamente pra isso, pra virar uma pirâmide, pra virar eterno, né? E é isso. Ah, esse filme deu certo, vamos trazer. Vamos fazer mais. O Thor tá no quarto Thor. Esse é o segundo Doutor Estranho. O Homem de Ferro teve três e, pelo que eu saiba, ele morreu em algum lugar aí com o Thanos. Onde que vai parar? Daí vai voltar, mas daí traz outro ator. O Capitão América também morreu, e daí já tem outro Capitão América numa série aí, do Capitão Invernal, que mudou o nome também. É uma zona que daí a galera vai para fazer eterno, negócio mesmo, porque é comercial. Porque acho que tem um pouco disso. A galera que começou lá no primeiro, começou lá no primeiro Homem de Ferro, 2008, se não me engano, sei lá. Faz quantos anos que a gente tá nessa porra? Homem de Ferro, o cara começou lá no Homem de Ferro. Ah, foi meu Homem de Ferro 1, Homem de Ferro 2, Capitão América, e daí Thor, e daí foi. O cara vai falar, porra, eu tô vendo até agora, eu quero ver até a porra desse fim. Esse fim não vai ter esse fim. Esse fim não vai acabar. Enquanto tiver enchendo sala, enquanto tiver lotando, vai ter. Eles vão errar em vários, igual, tipo, erraram no Morbius, que trouxeram o Morbius aí do nada. Tem vários flops aí, né? Tem também que falar sobre os filmes com protagonistas mulheres enchem menos o cinema do que com homens. Então, essa é uma problemática também, que tem que ser trazida, é importante ser trazida, porque é uma coisa muito de menino, né? De moleque. Não tô nada contra as meninas, pelo contrário, não tem nada a ver isso. Ser menino ou menina que gosta ou que não gosta, mas o homem não quer ver a mulher salvando a galera. O homem macho, o bolsonarista, o capeta 4. Não quer ver uma mulher salvando a galera. Não quer. Se você é um herói gay, não, vai flopar. Vai flopar. A própria América Chaves ali, ela tem lá uma lógica sobre, né, as mães dela são duas mulheres e tudo mais, que traz ali uma pontinha. Uma galera deve ter problematizado forte isso. Forte. Mas não tem a B, não tem essa lógica. Fizeram isso com o Lightyear. O Lightyear da Pixar. Então, assim, tem muito isso. Quem consome isso? É essa molecada que já não é mais tão moleque, lá para os 30 e tantos, que começou vendo lá com seus 20, com os 18, com os 15. E vai vindo. Claro que acho que as novas gerações têm muito mais discernimento sobre isso. Né, sobre homossexualidade, sobre a mulher empoderada e tudo mais. Eu acho que isso é super importante. Mas eu acho que, em algum momento, a Marvel vai falar, puta, não sei se eu vou arriscar de novo com uma Capitã Marvel. Não vou arriscar com a Viúva Negra. São filmes que deram muito menos bilheteria do que deram qualquer outro com o homem sendo o protagonista. Esse filme mesmo, que a Wanda é a protagonista, ela não surge nem no nome do filme. É o Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. Porque a loucura é a mulher. É tudo jogada de marketing. E a galera cai. E não estou falando que eu estou vendo e estou me divertindo, porque para mim é um passatempo. Mas não é uma coisa que... Ai, eu preciso ver agora o Thor, Amor e Trovão, que também acho que a mulher é mais forte do que o próprio Thor, né? Nesse novo filme. Mas está lá o nome do Thor. Não tá da Tora, não sei nem como que é a mulher do Thor, sei lá, foda-se. Que é a Natalie Portman. Então, nesse próprio filme do Doutor Estranho, uma coisa que tem essas cenas pós-crédito também, gera o hype. Ai, o que que tá acontecendo? O que que a Charlize Theron tá fazendo ali? Né? Porque aparece a Charlize Theron do nada, eu nem sei quem é a porra da Charlize Theron, qual personagem ela faz ali. Não faço a menor ideia de quem ela é. Mas ela vai aparecer em algum porra de um filme daqui. Dois, três filmes ela aparece. Então, é uma pirâmide realmente muito maluca isso.
E me incomoda essa lógica. Porque são filmes... Tem sido filmes ok, filmes só para compor esse grande elenco, desse multiverso, dessa grande, esses Vingadores maravilhosos, e filme bom mesmo, a gente tem que pensar dentro desse multiverso, desse universo da Marvel. Filme realmente bom. Eu acho que isso é importante falar, porque assim, são superproduções, né, Vitor? Isso também tem que ser colocado à baila, né? Sim, claro. Porque tem essa galera que está fazendo esse cinema... esse cinema como arte, né? O fazer cinema dos efeitos especiais, o fazer cinema do chroma key, o fazer cinema do dublê, sabe? Que é legal de ver o movimento no filme. Tanto que no Doutor Estranho, as cenas que não são de efeitos especiais, de, sabe, tiro, porrada e bomba, eu acho elas muito ruins. Muito ruim, roteiro horroroso. Melhor não ter diálogo, melhor não ter eles caminhando no parque, melhor, sabe? É melhor fazer do começo ao fim, ele saltando lá no elástico, no fundo de chroma key, porque, não gosto, acho que é sempre a mesma coisa, os planos são muito parecidos, câmera vem aqui, câmera vai no Victor, eles estão dialogando, câmera vem no Leandro, câmera vai no Victor, câmera no Leandro, câmera no Victor, ela fala, deixa esse pessoal fazer mesmo o fundo verde e esses efeitos especiais são maravilhosos, né? É um super, super investimento, é super bonito. O figurino do filme é maravilhoso, o som é maravilhoso, embora me irrite. Me irrita. Me irrita explosão com coral no fundo. Me irrita... A trilha sonora desse filme me incomodou, a trilha sonora. Me incomodou muito. Tirando aquela cena que eles lutam com música, não sei até se o Fernando pode falar sobre ela. Aquela luta de música eu achei interessante. Eles jogam, tipo, as notas musicais um pro outro, eu achei aquilo interessante. Mas a trilha sonora do filme em si eu achei repetida, mesma bosta sempre. Chata. É aquela coisa. Não é isso, né? Mas em parques recursos é isso. Mas de som. É uma repetição de uma fórmula, né? Por exemplo, quando eu vi o Thor Ragnarok, esse filme ele tinha aquela música, eu não sei de quem que é, mas aquela música. É isso, Led Zeppelin. Cara, e toca tantas vezes no mesmo filme a música, que deixa de ser característico do filme, assim, começa a ser um negócio assim, tipo, caraca, mano, você vai colocar de novo nessa cena? Tipo, perde a força que a música tem, né? Tá bom, que música legal, né? Ela dá uma vibe, assim, né? Então, pô, sei lá, né? É difícil imprimir um ritmo aí. Mas, assim, eu me lembrei, enquanto a gente tava falando aqui, que tem universos de super-heróis que são muito legais, assim, né? Tem um universo de super-heróis que foram criados assim com uma complexidade até grande, né? E com referências muito loucas, assim. Eu acho que o caldo de cultura que levou a criação dos super-heróis é um caldo interessante. Mas, bem, a She-Ra, o He-Man, esses caras que tinham... Mano, tinha um... O Conan, por exemplo, que é dos quadrinhos também, né? Tinha uma mistura ali de... medieval com o Homem das Cavernas, com o ano 60, assim, né? Um negócio, assim, muito esquisito, né? E que era, porra, puta original, né, velho? Puta original. Os Thundercats, por exemplo, né? Caverna do Dragão, que são criações da cultura pop e que, mano,
quem tinha, as pessoas gostavam dessas coisas também, tá ligado? É, quem gostava, por exemplo, do He-Man, assistia a Caverna do Dragão. Saca? E agora, hoje, será que quem gosta do Thor vai atrás de um bagulho mais complexo? Não sei, eu acho que o público é diferente, tá ligado? Eu acho que o mundo é diferente. E eu acho que talvez por isso, inclusive, os filmes, eles apelem tanto. Eu acho que eles têm um objetivo comercial declarado, e eles precisam ser dessa forma, né? E talvez se eles forem um pouco mais esquisitos, não vai passar, sabe, né? Enfim. Só colocar um comentário aqui do Vini, que acho que resume bem, né? 2 minutos caminhando no parque para explicar tudo para a gente. Do nada, passa no meio da rua e acessa suas memórias. Muito convenientemente, né? Só para passar a memória que o filme quer utilizar no final. É bem isso, Vini. É tudo muito conveniente, é tudo muito vociferado, tudo é falado. A gente não deixa nada no subtexto. A gente fala, puta, olha que legal isso. Não, tem que explicar, tem que ir lá e deglutir, cuspir, a galera engolir o vômito do outro. É bizarro isso. É baixo até, eu acho até baixo. Eu acho ruim nesse nível, sabe? Por mais que tenha todas as coisas boas que a gente falou, poucas coisas, mas a gente falou algumas, né? Detalhes. Mas eu acho que é isso, né? Fernandinho, se quiser, a gente encaminha para o fim, meu amigo. Então vamos encaminhar aí para o nosso top. E o nosso top de hoje é o... Qual que é o top? Os top super-heróis mais gatos e seus poderes mais foda, é isso? Heróis bonitões e seus poderes foda. Vamos começar aí a rodada? O meu Leandro fica por último, como sempre. O Matheus começa, porque o Matheus é quase nosso convidado hoje, está revindo e reentrando aí no papo. Mateus. Tem que vir semana que vem para não ser mais convidado, Matheus. Tem que voltar a ser remido do clube. Manda aí um herói mais bonito que você acha e o poder. Um poder foda que você curte. Lembre-se que o que você acha reflete você, tá? Não, eu acho que você, assim, bem sucinto, porque... Não sei, assim, todo esse papo aqui me deixou um pouco broxado, né? No sentido dos filmes, né? Não da conversa, a conversa tá ótima. Mas eu fico pensando nos filmes e eu fico meio, assim, meio triste, né? Mas vou colocar 3 escolhas aqui que eu acho que podem... Não são 3? Vai, você segue. Você pode em tudo, Matheus, você pode em tudo. Segue, você tá sentindo. Vai na sua, vai com tudo. Grandes poderes e grandes responsabilidades. Não, vou falar um só, então. Fala um só. Não, manda 3, faz as menções honrosas, faz o que você quiser. Não, sem menção honrosa, sem menção honrosa, sem massagem. Pra mim, eu fico... Eu vou ser tradicional, vamos dizer assim. Você, antiquado. Pra mim, Christopher Reeve, Superman de Christopher Reeve. Ah, o clássico lá, o que ficou parado. Porque era assim... assim, mas é o Christopher Reeve com a voz do dublador brasileiro. Ele ficava ainda mais assim... Lois Lane. E assim, ele pegava Lois Lane assim, e cara, eu acho que o cara sentia assim, um bom sex appeal assim, e eu vou ficar nessa, vou ficar por aqui, pra mim tá bom. Muito bom, Matheus, super inusitado aí, falou um super herói bosta, mas que o personagem era bem legal, o ator era bem massa mesmo. Porque o Super-Homem é um cara idiota, né? Bastante babaca. Chato. Você, Vi, vai, manda o seu.
Eu tô vestido do Thor, caralho. Thor é mais bonito, não tem jeito, velho. Dúvida, né, velho? Tem nem mas só pra corromper um pouquinho, né? É que o Thor realmente é um homem muito bonito, né? Ele tá sempre sem camisa, né? Ele apela, né? Ele apela. Ele é um cuzão. Mas beleza, né? Nunca chegaremos, mas... Chris Hemsworth, se estiver ouvindo aí, um abraço. Meu herói predileto, bonitão e com o melhor poder mais foda é o Shiryu. Aí, caralho! É disso que eu tô falando, porra! Porra, Vitor! Aí é uma memória muito afetiva, mano, é uma memória muito infantil. Nossa, mandamos. Era o Shiryu da galera. Nossa, muito bom. Por mais bom, que é de verde, eu odeio verde porque aqui é Corinthians, mas. O Shiryu era foda com o poder do dragão, velho. Qual era o e dragão? Tem uma referência forte do Shiryu no Shang-Chi. Shang-Chi aparece um dragão do nada lá e é do Shiryu, velho. Você, nada me tira da cabeça que é do Shiryu, velho. Nada me tira que é do Shiryu. Então, o Shiryu, por mais que o Ikki fosse mais bonito, o Ikki era o cara mais, né, glamouroso, ele aparecia pouco, né? O Fênix, ele aparecia só de vez em quando, ele era mais fodão. Mas pra mim o Shiryu é o mais fodido. O melhor que tem, velho. Nossa, muito bom, Vi. Adorei a sua sugestão. Assina embaixo. Ótima lembrança. Eu não poderia ter feito melhor, apesar de amar o Shiryu. Muito foda. O Leandro fica por último de praxe. O meu personagem favorito, eu acho que é o Xavier. Mas não o Xavier velho, não. É o Xavier novinho. Eu gosto daquele ator. Ele é britânico. E quando ele coloca a mão assim no... cabeça e ler. Mano, eu queria ter esse poder. Deve ser muito gostoso ter isso, saca? Só induzir a pessoa a ler o pensamento da pessoa e tal. E acho que ele tem um papel muito relevante aí, de ser um... meio que um símbolo de idealismo também, que acho que é um símbolo importante para o mundo de hoje, sobretudo para quem tem algum poder, que é, quem é muito inteligente e tal, né? Tipo... acho que tipo, tem uma mensagem da hora, tá ligado? Eu gostaria de ter esse poder aí. Acho que seria legal. Antes do Leandro, Fernando, leia um pouquinho aí o que a galera tá falando, ó. Ah, boa! Ó, a Rê tá na tela aí, ó. A Rê falou, o Hulk é maravilhoso, de fato, obrigado, Rê, eu sei, tipo, hoje eu vim dele porque... o mais bonito... mano, olha só, eu tenho um problema com o Thor, tá? Eu acho ele muito europeuzinho, muito olhinho azul, tá ligado? Muito nórdico, sacou? Muito mitologia germânica, esse bagulho de Asgard, e ainda, não sei se vocês perceberam isso, ele tem um lance de, tipo assim, quando alguém vai levantar o martelo dele, ninguém consegue, ele fala, se vocês ganharem, vocês podem tomar uma cerveja. Ele é, claro, of course, mas ele fala, tipo, meio britânico, meio medieval, inclusive, em alguns momentos. Ele tem uma classe, eu não sei, me cheira muito europeu, tá ligado? É nórdico, né? Ele é um herói, ele é um deus nórdico, Fernando. O trovão, tipo, mano, não fode, tá ligado? Sim, ele é bonito. Pros padrões, assim, aceitáveis, não pra mim, tá ligado? Eu acho outros heróis mais bonitos do que ele, por exemplo. Vários o Vini outros. O Vini falou aí, ó, o poder que ele queria escolher era da... vilã da Jessica Jones, Killgrave. Ah, Killgrave. Desconheço, Vi, mas obrigado, né? E tá passando, né, Jessica Jones de novo, né? Jessica Jones é uma mina massa também. E o Vision, acho eles um casal muito bonito, da Wanda e o Vision. Cara, o Vision me parece uma mosca morta, ele tem a gema na cabeça, sacou? Aquela gema é super poderosa, mas ele não faz porra nenhuma com aquela... aquela porra, aquela gema, o Thanos chega lá, mano, com a dedada, arranca a gema da cabeça dele e manda ele pro inferno. Ponto. Sacou? Se ele fosse tão foda assim, mano, o Thanos não teria chegado. Quem mata o Thanos é o Thor, tá ligado? Que vai lá e dá uma marretada definitiva, que entra no peito do cara e atravessa o cara, mano. Depois do cara ter pego as 5 esmeraldas e colocado no pulso. Então, mano, não sei. Eu tenho ressalvas com o Visão por causa disso, tá ligado? Papinho de esmeralda é tipo coisa do Sonic, né? Que coisa escrota, velho. O Super Sonic, o Thanos. Vai, Lê, você! Ai, eu queria votar no Professor Xavier também, mas eu queria votar no Patrick Stewart. No velhão?
Sim, ele me chama muito mais atenção. Se o Richard Gere fizesse um herói, fudeu, velho. Ele Tá aí. caberia no papel do Xavier, sabia? Eu pensei nisso. Você... Bom, acho que seria um. Zoariam. E porque eu gosto do Patrick Stewart, assim. Eu gosto do jeito dele, eu gosto do. Ah, ele parece, ele é arco-íris, ele é um cara que tá aí, né? Aos 80 e tá aí, e ele tá bonito nesse filme. Ele é um senhor de 83 anos, gente. Ele tá muito bem. E menção honrosa para o Fassbender, né, que é o Magneto. Acho ele incrível. Incrível. Nossa, mano, realmente o Mas Fassbender. o próprio Cumberbatch, né, do Doutor Estranho, ele é um tipão, né? Aquele cabelinho assim, ó, né? Igual eu tô ficando aqui, ó, grisalho, porra, aquilo dá um tesão, É, velho. a Renata falou que acha ele super sexy aí no seu chat. Mas Eu entendo. geralmente os que a gente acha mais bonito não são os heróis, né? São os vilões, né? Porque nesse filme, o. Como é o nome dele, gente? Mordo, não é? Como é o nome dele, gente? Mordo, Mordo, ele é O bonitaço, velho. Mordo é o Puta. cara mais bonito do filme. Que filme? Que Mordo é esse? O Mordo. É o cara que casou com a Christine, que é o vilão do outro multiverso. Caralho, que foda, mano. Ele é bonitaço mesmo. O Mordo é Ele podia lindo. ser o novo Pantera Negra, Ah, né? é, Ele já é o Mordo. pode crer, o Mordo. É verdade. O Mordo é lindo. Como é o nome do ator? Ele tem um nome difícil de pronunciar. Achei. Chiwetel Ejiofor. Caralho, o nome desse? Chiwetel Ejiofor. Lindo. Homem lindo. Daniel, sem ficar com ciúmes, hein? Muito bom, muito Bonito. bom. Na moral, eu peguei aí três, não peguei nenhum novinho, né? Olha só. Tem uma trend aí acontecendo, né? Porque Nesse. é o Patrick Stewart, o Mordo e o Fassbender. E o Mordo, preciso decorar o nome dele, talvez. Tio Etel Ejiofor. Preciso Muito decorar para mandar uma direct para ele no Instagram. bom. Muito bom. O Fassbender naquele Shame é uma coisa de Mas louco, né? imagina, mano, o Fassbender no Shame como Magneto, tá ligado? Nossa, com os poderes do Magneto no Shame. Porra, ia ser É foda, o multiverso. multiverso da loucura. Muito bom. Alguma menção honrosa, meninos, a mais? Ou não? Foi tudo. Você não tem. Você tinha dois ainda mais, mas. Você não quer falar? Colocar para fora? Meu Aproveita. predileto é o Matheus, que está aqui agora. Meu super-herói predileto. Nossa, Vi, que gentileza. Agradeço. Obrigado pela recepção nessa volta. Não, cara, eu acho que já é o suficiente. Acho que a gente vai. Na verdade, eu acho que a gente vai ter que fazer no futuro. Dos atores galãs, bonitões e gostosos fora do universo dos super-heróis. Mas eu acho que já valeu da gente ter conseguido Acho, trazer. na verdade, esse encontro me proporcionou vários insights para outros debates, por exemplo, os melhores vilões, inclusive, tá ligado? Porque vilão, Melhores vilões. eu me assemelho muito mais ao vilão do que aos heróis. Bom, eu sei por quê, talvez seja a minha psicologia interna, tá ligado? Mas vilão é muito mais legal do que herói. Diz muito mais respeito sobre nós humanos do que os heróis, tá ligado? Super-heróis é uma babaquice enorme, a gente nunca vai ser. Mas enfim, é isso, né, meninos? Então, vocês que acompanharam até aqui, obrigado. Vini, obrigado. Dani, obrigado por acompanhar a gente no chat, nesse bate-papo da hora. Vocês ajudaram pra caralho, somaram muito. Obrigado, vocês, meus amigos. Vitor Thor, Mulher Leandrilha, Matheus Moisés, que bom que você está de volta, meu querido. A gente fica por aqui. E no, na semana que vem a gente vem com mais filmes aí pra gente trocar ideia. Crimes do futuro, semana que vem. Crimes, como é o tema?
Crimes do Futuro do Cronenberg. Cronenberg, a gente vai fazer uma imersão em Cronenberg. Tamo fodido, vai ser foda, hein, mano. É isso, meninos. Valeu, obrigado por hoje. Abraço, beijos. Até mais.